Então, pacote fundador, ganhamos skins exclusivas. Olha que delícia. Vamos ver aqui as skins novas que pegamos como fundador para Bloodhound. Fundador é essa aqui, ó. É uma skin vinho com preto. Parece vestimentas japonesas. Temos também de Gibraltar, fundador. Exclusiva para quem é fundador. E temos também The Wraith, fundador. Essa aqui eu achei a mais insana, honestamente. Temos banners exclusivos, moldura de fundador. Show de bola, hein? Show de bola. Carta de novata, não quero, quero de fundador. Tá? Tem algumas outras recompensas bem legais aqui. O próprio banner do Gibraltar. É... caramba, gente. Bloodhound. Banner moldura de fundador, ó. Show de bola. Gibraltar banner. Moldura de fundador. Ele tem esses detalhezinhos, né? A gente também ganhou 2.000 moedas do Apex Legends, que vamos usar para... opa, temos fuzil de assalto também, que é uma skin da Hemlock, olha só, notável. Caralho, velho, que louco, tem um gárgula aqui, velho. Ah, molecão, olha essa Hemlock, velho. A que eu tinha era bonita, ó. Mas essa aqui é insana. Equipei, show de bolas. Show de bolas. E lojinha, vamos comprar pacotes Apex. 20 caixinhas por 1.000. Mais 20 caixinhas por 1.000. E vamos abrir isso aí. Ah, molecão! Vamos ver se a gente tira alguma skin lendária, alguma arma lendária, alguma coisa legal. Olha só, visual de arma. Temos essa aqui, ó. Que é da 301, ó. Bonitona, velho. Tô equipando essa aqui. Ok. E cristalzinhos comuns. O que mais? Temos 17 pacotes ainda. Vamos lá. 3 azuis. Sempre quis. Visual da arma. Ela é Mozambique. Bonitona, hein, velho? Bonitona. E uma provocação do nosso querido Mirage. Um item épico. Showzinho. Que louco, velho! Pose de banner, o Pathfinder. Nascido para avançar. Combinação vitoriosa. Essa é animada, olha só. Essa aqui é da Longbow. Bonitinho. O que eu tenho é mais interessante, eu acho. Estelar. E esse visual do Caustic. Cheio de caveirinhas verdes, ó. Show de bola também. Vamos ver. My Pose. My Little Pose. Chabral, Chabral, Chabral. Visual da Lifeline. Bonitinho, ó. Purgatório. Gostei, tô equipando. Então esse é o cheiro de medo. Vamos lá, jovenzinhos. Mais caixinhas. Outro visual da Mozambique. Esse aqui é até mais bonito, ó. You lost this one. Pathfinder é uma mistura de Bastion e o robozinho do nosso querido Borderlands. Parece mesmo. Pose do Gibraltar. Isso aqui é estatística, né? Tiros na cabeça com a Wraith, ok. Opa, uma skin lendária. Que isso, molecão! Olha essa Devotion. Com caveira alaranjada. Show de bola. Parece uma rambão. Essa aqui, Wingman. A gente está com a skin padrão e vamos para a skin estelar. Muito legal. A Wingman. Ok, uma lendária. Lendário! Cristalzinho. Nós temos aqui uma Spitfire, ó. Show de bola.
mas a atual é épica, é o Olho da Tempestade. Prefiro, e aqui, eliminação com escopeta pro Gibraltar. Vamos dar uma olhinha, vamos lá, olhadinha, vamos lá, vamos lá. Visual raro, isso aqui é da Hemlock, mas eu tenho a do Fundador que eu acabei de mostrar. E essa aqui é da Flatline, que a minha prova de fogo é das mais lindas que tem no jogo. Vamos lá. Estou tão orgulhoso de mim mesmo. Pose do banner, do Bastion, a minha mais legal. Vamos lá. Mais pacotes, ainda temos 10. 9 agora. Com esse aberto. Caralho, olha esse visual do Caustic, velho. Mais insano ainda. E essa aqui, Hemlock, visual meia-noite. Acho que a minha é mais interessante. Ok. Visual épico, cólera. Essa é a longbow muito foda, né, velho? Muito foda. E essa aqui, Spitfire, prova de fogo. Que é a mesma skin que eu tenho na Flatline, ó. Ela fica queimando aqui. Pintura laranjinha. Delícia, delícia. Vamos lá, queridos. Mais uma lendária. Ok, skinzinha aqui da Bangalore, show. Olha esse visual, velho. Para os pássaros. Moldura de banner do Caustic. Legal. Legal. 7, vamos. Visual legal da Triple Take. Bem comum, um Zeba. E essa aqui? Da Mastiff. Olha só, velho. Olha a skin da Mastiff, brother. Aí sim, hein? Aí sim. Vamos lá. Olha essa skin da Peacekeeper, brother. Olha que skin foda da Peacekeeper. Diva demais, de outro mundo, brilhante. Sensacional. Aí, mandou bem, hein? Pose de banner, calmaria. Show. Abrir caixinhas é algo verdadeiramente reconfortante. Olha aqui, ó. É a mesma skin que eu peguei para aquela outra arma e tem agora para Scout. Né? Scoutzinho. O visual da Wraith. A de fundador eu acho mais legal. I see you in the ring. Interessante. 4 pacotes, go! Visual de arma, trevo, arma flatline. Tá aí. My scout heart defeated your sharp sword. Isso aí. E essa skin da Spitfire, só que a prova de fogo eu acho mais bonita. Eu vou mostrar esse visual, a prova de fogo, assim que eu terminar de abrir essas caixinhas, porque é insano, velho. É insano. Ó, Pathfinder, isso aqui é da RE45. Bela skin. Só vem 2 caixinhas! Gracejo raro. A skin do Gibraltar God, ó. Skinzinha bacana do Gibraltar. Show de bolas. Última! Ok. Hemlock, nós temos uma mais legal pra usar. Good night! Gracejo eliminação. E o que eu queria mostrar pra vocês é aqui no fuzil de asfalto. Fuzil de asfalto.
Flatline, olha esta skin prova de fogo. É lindíssima, velho. Então, olha só isso. Espero que vocês tenham gostado. Beijão do Dash. E até a próxima.